São 6 pontos no Campeonato Mineiro. Olha a bola na área. Na segunda trave, Gabriel. Caixa! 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 Galo! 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 Da massa! Gabriel! Gabriel! Seja bem-vindo! Gabriel no fundo do barbante, é gol do Galo. Eu falava no último jogo, o Gabriel tem uma ótima impulsão, ele vai lá no alto, de volta para o Atlético, ele vem abraçar todos os seus companheiros aqui no banco de reservas. Ele, o que o Galo estava precisando, desta vontade, deste sorriso, desta raça, dessa impulsão do Gabriel, que foi lá na sobreloja e guardou no fundo do barbante. É gol do Galo, é gol do Galo, é gol do Galo, é o 30, é o Gabriel, é o anjo Gabriel, o Galo na frente, Damião. O Edinho cobrou o escanteio, a bola veio na medida, na cabeça do anjo Gabriel. Ele meteu a testa na bola e tirou do goleiro Bruno. Gabriel, Gabriel, Gabriel. Que gol do Gabriel. Gabriel Costa França. Gabriel Costa França. Mexe, remexe, estremece, enlouquece a nação atleticana. Gabriel, Galo, Galo. Galo, Galo. A temporada tá só começando. Galo, Galo. Galo, Tupinambás, nada. Esse é o verdadeiro Gabigol, ô Cadu Doné. Tô de longe pro gol. Caixa! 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 Maluco! Golaço! Do Galo! Nós somos... Milton, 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 que obra-prima no meio da rua. Um chutaço do Maílton, ele que tá no lugar do Patrick lá na lateral direita, entrou de titular, é a estreia do Galo. Seja bem-vindo, Maílton, ele diz pra galera. Um chutaço da direita, na diagonal, a bola entrou no cantinho, ele ainda tocou no chão antes de chegar ao goleirão Bruno, que nada pôde fazer, e ela vai pro fundo do barbante. Um chutaço, Maílton estreia hoje, dando boas-vindas à torcida atleticana com um golaço no fundo do barbante, ao segundo do Galo, no apagar das luzes do primeiro tempo. 2 para o Atlético, 0 para o Tupi. Ô, Damião! E que porrada soltou o Maílton com a perna direita! Que traulitada, que pombo sem asa. Ele dominou com a perna esquerda e ajeitou o corpo. No que ajeitou o corpo, a bola deu um kick para a perna direita, e ele soltou uma pedrada. O goleiro do Tupinambás tentou, tentou, mas não chegar. Maílton dos Santos de Sá, Maílton, Maílton, mexe, remexe, estremece, enlouquece a nação atleticana. Maílton, Galo é Galo, segura o Galo, Galo é Galo, Galo 2, Tupinambás, é Tupinambás, viajou pra nada. 2-0 faz o Galo, volta pra mim, Unimed, vem marcar. É pênalti para o Atlético fazer a cobrança. Fábio Santos vai tomando posição. Pode ser o segundo dele no campeonato mineiro. O segundo dele de pênalti. Tomando a posição, Fábio Santos para a perna esquerda. Ele toma impulso. Goleiro Bruno no meio do gol. Fábio Santos vai para a bola com paradinha. Perna esquerda, bateu. Caixa! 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 Santo!
minutos, o carequinha da meia dúzia, no fundo do barbante, na cobrança de pênalti, bateu no meio do gol, diferente contra o Berlândia, ele bateu no canto esquerdo, agora ele bateu no meio, no fundo do barbante, ela entrou, o goleirão deixou o pezinho para pegar nela, mas ela passou. Bandeiras agitadas do Independência, bandeiras agitadas do Horto, torcida feliz ao terceiro do Galo, para cima do Tupirambás, agora no placar, 3 para o Atlético, 0 para o Tupirambás, o Rezende. Eficiência, impressionante ele, Fábio Santos, quando vai bater o pênalti. Nessa batida de segurança, viu o goleiro cair pelo lado direito e bateu no meio do gol. Bruno tentou ainda com os pés, não alcançou, a bola foi morrer no fundo do gol. Fábio Santos, vai Galo, canta alto pra massa ouvir. Mais um, hein? Galo 3, Tupinambás nada. Caiu o Atlético na frente. E Santos, você tá fazendo o Caixa ficar com saudade do Ricardo Oliveira de Santos. Olha a bola na ponta esquerda. Desce pro campo de ataque, aqui pro Atlético. A bola pra Alan. Ele domina. E trapara na ponta canhota. Entrega a bola pra Fábio Santos. Fábio Santos dominou na ponta esquerda. Rolou pro Alan. Cruzou na área. Bate. O Jair voltou de Santos. Caixa. Chutaço do Jair de primeira, ela bateu no pé do pau, voltou pro Di Santo, que de perna canhota meteu pro fundo do barbante, depois do chutaço do Jair, é gol do Galo, é gol do Di Santo, quem não chora não ama, Di Santo vai pro fundo do barbante, é o quarto do Galo, no fundo do gol, aos 12 da etapa complementar. Olha o homem aí, Rezende. E gol de centroavante, estava ali esperto, depois do rebote, chute do Jair no pé da trave. O zagueirão foi mais lento do que ele, de Santo, só cumprimentou para o fundo do gol. De Santo, argentino, ele apareceu, foi para o fundo do gol. Vai Galo, canta alto para massa ouvir. Franco de Santo, o primeiro do argentino na temporada. Galo 4-0. Na esquerda, rolando a bola para Bruninho. Bruninho devolve pelo setor de meio campo. De novo na direita para Mailton. Mailton dominou. Ele vai para o lançamento. Joga a bola na grande área para o Bruno Silva. Dominou. Vai fazer um golaço. Caixa! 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 Ele dominou no peito, o zagueirão ficou caçando borboleta. Ele girou para a perna esquerda e mandou um balaço para o fundo do barbante. É gol do Galo, com o pezão direito no canto esquerdo do goleirão. As cervejas estão balançando de novo no morto. Bruno Silva, é pro Galo, acabou de entrar no lugar do Di Santo, o placar tá lá, 5 para o Atlético, 0 pro Tupirambás, ô Rezende. E a jogada dos garotos, o Mailton, estreante, cruzou na área para ele, Bruno Silva, ele dominou, o zagueirão ficou no meio do caminho, belo domínio de peito, ajeitou o corpo e chutou no canto esquerdo baixo, tirando no goleiro Bruno, que nada pode fazer. Bruno Silva, vai Galo, canta alto pra massa ouvir. Mão cheia no outro, Galo 5, Tupirambás nada.